Eles têm o próprio festival de música. Eles são Korn. Eles que não têm apelidos, mas eles têm números. E eles só se apresentam mascarados. Eles são cheios de ideologias. Eles são Slipknot. Nossos jurados aqui do programa de hoje, bem que poderia ser o chefe da comissão do Chopp Paulista. Nós temos aqui a presença ilustre dele, o maior lançamento dos últimos tempos da Music Television brasileira. Ele, o novo galãzinho de todas as revistas adolescentes, André Vasco! Ao lado dele, como nós chamamos o vascaíno, não poderíamos deixar de lado seu grande comparsa. Ele sim, na verdade, é o grande galã dos últimos tempos da Music Television. Ele anda todo dia semi-nu pelos corredores da emissora, causando ânsia de vômito em todos nós. O nome dele é... Como é que chama mesmo? Felipe Batitolas Blue! E pra completar o corpo de jurados, ele que tem banda e o cara sabe muito bem como é o mundo do show business, o cara tá anos na corrida e ele traz sabedoria, equilíbrio nos julgamentos desse programa. Koala do Rei Tim! Koalão, seja bem-vindo. Cadê os seus microfones? Roubaram o microfone do... Não tem microfone, malandro? Ô, mas sentou em cima do microfone, é assim? Ô, o cara escondeu o bagulho aqui. Ainda bem que não soltou um, senão ia ser o estúdio inteiro, hein? Era pra competir com os caras aí. Seja bem-vindo, Koala. Valeu, valeu. Gosta de... Gosto das duas bandas. Curte? Gosto pra caralho. Boa. Muito bem, daqui a pouco eles vão estar julgando as nossas primeiras provas. Porque o Slipknot, eu quero saber uma coisa. Essa história de nunca tirar a máscara, é verdade? Vocês nunca tiram a máscara? Nunca.
Pois eu agora, nesse momento, ofereço 10,45 centavos no placar pra já começar destruindo se vocês tirarem a máscara. 20 pontos. Só um tira a máscara. O Hellraiser lá, um só. Ninguém, uma máscara. Uma máscara, 20 pontos pra tirar uma máscara. Não? Então catch the video, motherfucker! Os meninos são bons, hein? Os meninos são bons, você viu que o Alex é uma prova difícil. Os caras têm que pegar ali pelo clipe e pra vocês avaliarem também é difícil. Tem que ver se os caras não saem do tom, se o vocalista tá falando a mesma coisa, esse tipo de parada. Jonathan Davis, Allen Iverson, Head, é Catch the Fear, motherfucker! Sometimes I cannot take this place. Sometimes my life I can't taste. Sometimes I cannot feel my face. You'll never see me far from place. Yeah! Something takes a part of me. You ain't never meant. Whoa! Corn também é bom, os moleques são bons, tão espertos. Vascaíno, turma do Chope, quem você acha que vai abrir o nosso placar com 12,27 biritinhas ali na real? Pra mim, rapidinho, mostrou personalidade, não tiraram a máscara, mas meu ponto vai pro Corn. Um voto para o Corn. Temos um voto pro Corn. Patitola, você que tá comigo há anos na estrada, meu querido. Olha, Mion, o meu voto vai para a atitude do Slipknot, que não tirou a máscara e manteve a honra da máscara. Empatamos a competição, um voto para cada. Koala, quem você acha que vai abrir o nosso placar com 12,27? Então, é o seguinte, eu acho que os caras Slipknot foram um pouco prejudicados, que o som deles estava um pouco baixo. E o pessoal do Korn são melhor nessa daí, velho. Dois pontos para o Korn, abrindo o nosso placar. Are you ready? Deve ser algum tipo de alongamento, algum tipo de exercício novo. Não tô entendendo o vocalista do Korn. This place is on my mind, a place I like to hide. You don't know the chance. Place is on my brain, another kind of pain. You don't know the chance. I'm so nice. Uou! Minha Nossa Senhora, o que é isso? Alguém ligou o alarme de incêndio? Não! Tiozão, sua bigorna ambulante com essa pança, pegou o pupuf, levou o bonecão, é o bonecão de posto. Tiozão, quando toca a sirene é... Ui!
Ó, o tiozão evoluiu aí, na... tem até um amiguinho agora. Ó, ele sai todo orgulhoso do Chris, ó que bonito. Ele estufa o peitão, a pança, ó, sai andando bonito. Korn, preste atenção nesse VT. Em 1996, a nossa vida estava muito boa. Life is a Peach e o nosso disco estava uma maravilha. Era disco de platina, a gente era a atração principal do Lollapalooza, estava tudo maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Porém, no melhor da festa, o imprevisto tirou o nosso guitarrista James Monkey Sheffer de cena. O que foi que rolou com o Monkey que ele teve que sair bem na hora que a gente ia enfiar a boca na torta, malandro? Monkey, eu quero saber de você, no microfone do Jonathan Davis. É a alternativa A, você passou por um divórcio. B, você teve uma crise de estafa. C, você contraiu meningite. Ou D, a sua pequena filhinha nasceu. A, B, C ou D? C. C? Você contraiu meningite? Contraiu meningite. Contraiu ela mesmo? Com tudo? Com tudo e todos. A resposta está aí. Exata! E agora, número 8, número 3, 2, 1, 4, 5, 6, 10, 9, 43. Presta atenção nesse VT. No começo de maio saiu uma matéria na imprensa americana dizendo que um assaltante, um malfeitor, fazia seus trabalhinhos sujos usando uma máscara idêntica a um dos integrantes da nossa banda. O que é realmente uma boa ideia, porque como a gente não se identifica em público, os caras podem acabar incriminando a gente. Eu quero saber quem da banda ganhou um fã no mundo do crime. Foi a alternativa A, o DJ Sid Wilson. B, o Paul Gray, que é o baixista. C, Mick Thompson, que é o guitarrista. Ou D, Joey Jordison, que é o baterista. De quem ele usou a máscara, o assaltante, no caso? O assaltante usou do nosso amigo Joey Jordison. O Joey? O batera? Joey Jordison. A resposta está aí. Exata! I push my fingers into your mind. Senhoras e senhores, não saiam daí, que o programa tá insano. Slipknot contra Korn, daqui a pouco a gente volta. Você tá vendo a doença mental aqui, não sai que daqui a pouco a gente volta, hein, Desmaiou quando viu o Mionzinho? É porque achou que era eu, não me tá louco, senhoras e senhores! Covernation de volta no ar!
Se tem mulher desmaiando, é porque é o Rally das Grupolinhas. O vocalista vai ter que sair correndo. Na primeira estação Grupola, vai ter que dar autógrafo pra lindinha. Depois é beijo na cachaçinha. Depois aqui é foto com a Barbie. E depois a Simoninha vai passar mal, vai desmaiar e o cara tem que levar ela pro nosso médico Dreadlock. Só nós temos um médico Dreadlock. É só no Covenation. E o médico tá bem aí, né, o doutor? Veio diretamente da Jamaica, lá da... Tá bem pra caramba. Então segura. Vamos começar com o Korn. Jonathan Davis, vem pra cá, menino. Presta atenção, você com o seu kilt. Tá balangando, velho? Olha lá, aí banda tem que tocar. Koala, Patitola e... Como é que chama esse menino? Olavo. Não, o André. Ó, tem que chegar a tempo de cantar, hein? Tem que chegar a tempo de cantar a música, isso que importa. E como eles tratam as fãs. É 3, 2, 1, vai, banda! Pra minha amiga também. Mais um pra minha mãe. Um pra minha irmã. Pra minha vizinha. Dá um pra minha avó. Vai, senão não vai dar tempo, malandro. Agora é beijoca. Vai ter que dar. Cadê? Ah, foi lá. O que é isso? Que é isso? Malandro, rolou uma bitoca, hein? Ele não quer mais. Dispensou a cachaça, hein? Como assim, malandro? Eu, hein? Olha a foto com a Barbizinha. Vai, mano. Senão não vai dar tempo. A Simoninha desmaiou. Desmaiou. Tem que levar ela pro médico. Ele não tá com muita pressa, eu imagino por quê. E deu beijinho na testa e tudo. O que você comeu? Balançou a cabeça. O Dreadlock pulando. Vai cantar ou não vai? Pô, vai ter 20 minutos de introdução, a música. Respira fundo. O cara foi bem, chegou lá, tentou roubar uma bitoquinha bocal, que eu vi ali com a cachaçinha. Veio aqui, tirou as fotos, pegou a Simoninha, carregou, pôs aqui e ainda deu uma bitoquinha na testa, hein? Foi até um gentleman, gostou nessa prova. Tá feliz da vida ali, cheio de batom na boca. Puta que pariu. Vamos lá, número 8, agora é sua chance de superar a feiura dessa máscara, meu querido. Ó, tá preparado? Como é que é? De boa é a palavra. Então vamos lá, banda, presta atenção. Jurados, atenção. Número 8. Você vai aguentar ela, mano? Você não tá muito grandão, não, hein? Ah, mas tem que aguentar, né? Olha aquilo. Ah, olha, tá louco. É 3, 2, 1, foi! Pra minha irmã também. Eu quero pra minha vizinha. O autógrafo dele é facião, ele só faz um 8. Beijo é beijo, hein? Não tem mão, moleque. Ei, Laia. Cadê a foto? E a Simoninha desmaiou. Desmaiou de medo, né? Porque com essa cara, malandro. Botou de lado, botou meio pela bunda. Pulou as caixas, pulou o bairro de jogo. Pô, os caras ficam tudo assim, ninguém vê o ou, malandro. Aonde você tem que ficar com o olho pra cima, hein? Senão ninguém vê o ou. Vamos lá então, Koala. O que, que você achou, você que é um cara que passa aí, shows enlouquecidos, mulheres se jogando, calcinha rasgando em cima da sua cabeça. Quem você acha que saiu melhor aqui nessa história? Seguinte, é... Nessa prova aqui eu vou ficar com os mascarados do inferno aqui, Slipknot. Os caras do Slipknot. Um voto pro Slipknot, lembrando que vale 17,69 figurinhas prateadas do Escudo de Portugal. É do álbum da Copa, né? Patitolinha, você, Filipinho Blum, quem você acha que saiu melhor? Slipknot ou o Korn? Olha, pelo carinho que ele teve com as fãs, até porque ele não pegou e jogou a fã ali na maca, mas eu fico com o Korn. Foi um homem. O Jonathan Davis realmente foi mais gentleman. Deitou ela, deu uma bitoquinha na testa. Foi. Ele foi mais gentleman. E agora, Vascoleto, louco das ideias, da cabeleira bagunçada. Quem vai levar pra casa 17,69? Peraí, deixa eu falar. Ó. Eu concordo, o Korn soube tratar a grupo melhor, só que o Slipknot tratou a fã e não quis se aproveitar dela, então é Slipknot. Foi ponto pro Slipknot! Come!
fugiu e picou o chope dos manos. Você viu só? Atitude, meus queridos. Minha Nossa Senhora, o que é isso? São os fantasmas da Tupi. Não, quando toca a sirene é... Tiozão, tiozão, que é isso, tiozão? Fez igual no Faustão. Vai pro quiz. Cuidado com esse taco, seu doido. Cuidado. Pula no seu... Pula no trampolim, seu pança de molusco da feira. Quando toca a sirene é... Eu não acredito. Eu não acredito. Vocês viram que eu vi? Não é possível. Eu não acredito. Essa ostra humana falou quiz no taco de... No taco de beisebol. E fez um movimento com o microfone. Ai, meu Deus, eu não acredito! Slipknot, presta atenção nessa pergunta. Todo lugar que o Slipknot pisa, a pergunta é sempre a mesma. Oi, quando vocês vão tirar essa máscara? E a resposta é sempre a mesma. Nunca, imbecil! Agora, fora do Slipknot é outra história. Eu tenho uma bandinha paralela, onde nós não usamos máscaras, inclusive já até conseguimos emplacar alguns hits, tipo a música chamada Bother, que faz trilha sonora de um filme de super-herói. Eu quero saber... Que filme é esse? Hã? Número 8. Qual é o filme que vocês emplacaram a musiquinha do projeto solo, hein? Batman Begins, B, Homem-Aranha, C, o Incrível Hulk ou D, Mulher-Gato? O Homem-Aranha, sem dúvida. Homem-Aranha? A resposta está aí... Exata! Olha o que me vê o vocalista, mano. Nos restos, os caras tudo de cabeça baixa. Corne, presta atenção nesse VT. Antes de entrar pro corne, eu já fui até assistente de médico legista, mano. Já vi e vivi situações das mais cruéis, absurdas e tristes. Era nego suicida, acidente de carro, era, meu, cabeça rolando pra tudo quanto é lado. Porém, teve um caso de uma mulher em especial que me marcou. Foi uma menina que sofreu incesto. Fiquei muito mal anos e depois, já no corn, anos e anos depois, eu acabei fazendo uma música pra tirar de vez essa imagem da minha cabeça. Essa música tá no disco Follow the Leader. E eu quero saber, que música é essa? Ah! Jonathan Davis tá com uma cara de minha nossa, o que eu vou responder? Alternativa A, Pretty, B, It's On, C, Freak on a Leash ou D, All in the Family. Qual dessas músicas aí resume esse momento trágico e traumático da sua vida, meu querido? Pretty. A Pretty. A Pretty. A Pretty. A resposta está aí. Exata! Mais gosta aqui no Covenation é fazer as bandas tocarem em alguma situação bizarra. Fazer os caras pagarem um belo miquinho. E com o Slipknot e Korn não poderia ser diferente. Os caras vão ter que provar que são versáteis, porque eles vão tocar agora, senhoras e senhores, em condições adversas.
os felizardos são os vocalistas. Os caras vão ter que cantar comendo uma bela de uma paçoquenta inteira na boca, meu velho. Valendo 11.12, especiarias da Índia. Quem vai começar o Slipknot? Quero ver o número 8 encher essa máscara desse polvilho bonito. Calma, calma. Não vem querer engrupinhar nós aqui não, falou? Só vai pôr na boca na hora que começar, porque senão ela fica pastosa, você cola no céu da boca e consegue cantar direito, hein? Então não, porque aqui é old school, malandro. Já passei essas coisas aí. 3, 2, 1, foi! Uou! Ô louco, mas vai fugir? Nem acabou o programa ainda. Achei que o mano tava indo embora. Maluco, você babou, hein? Babou tudo, meu velho. Tá tudo sujo aqui na... Ei, que nojeira. Jonathan Davis, sirva-se dessa bela paçoquenta na moranga. Calma, só hora que começar, hein? É 3, é 2, Alan Iverson tá esperto. 1, foi! Inteira na boca, mano. Inteira na boca. Ah, bom. Agora canta que eu quero ver. Young ladies around the world, and you're feeling the coming of the love of a single. And a brother, a sister, and a man with you. And I got to call out, baby, the love of a single. Bring your hands in the air, love, you are there. While you got a trip for them, so the love is there. Do your dance, do your dance, do your dance with me. Come on, baby, tell me what the road. Whoa! Tiozão, depois dá uma varrida aqui pra nós. Muito bem, vamos lá. Felipe Solari, quem você acha que se saiu melhor na prova condições adversas? Quem conseguiu impulsionar o maior número de perdigotos paçocais? Slipknot. Ô, louco, mas tá voando paçoca até agora, malandro. Um voto para o Slipknot, tudo bem. André Vasco, quem você acha que se saiu melhor na nossa prova que vale 11.12 especiarias da Índia? Na verdade, eu nem consegui reparar nos perdigotos, porque eu tava impressionado com o sapato do Caveira. Dá uma olhada no sapato do Caveira. Cadê o sapato do Caveira? O que que tem? Ele acabou de chegar do trampo, funcionário público. Ó, o cara, malandro, deu uma lustrada então, boa. Então meu voto vai pro Slipknot, por causa do sapato do cara. Belo sapato. Pô, não, você votou em quem? No Slipknot foram dois votos pro Slipknot. Deixa eu lembrar. E você, Koala, quem você acha que foi melhor? Pô, eu achei o Korn melhor nessa. Um voto pro Korn. Bom, no 2-1 ali, quem fez isso melhor foi o Slipknot. Senhoras e senhores, hoje o programa tá amedrontador, rapaz. É medo, é pavor. Ó, o tiozão Bervídeo vai fazer a reza brava, tá comendo paçoca. Não sai daí que daqui a pouco a gente volta com essa loucura, hein? Não sai daí. Senhores, Covernation de volta no ar. Slipknot de um lado, Korn do outro, placar geral. 38.15 máscaras pro Slipknot contra 21.61 rabinhos de dreadlock pro Korn. O Korn tem que correr atrás. Agora é uma boa oportunidade de vocês tentarem encostar ou ultrapassar no placar, porque a prova é a prova do qual é a música. Jonathan Davis, quantas notas você quer?
Cinco notinhas. Lembrando que quanto maior o número de notas, menor o número de pontos, gente. Maestro Zezinho, 5 notas, por favor. Zezinho, tá aí ainda, meu querido? É fum fum furum fum, fum fim fum fum, furum pum pim, fum, fica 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 fum. Quer ouvir de novo, não? Quero. Mais uma vez, por favor. Zezinho, o menino se confundiu, ele quer mais uma vez, por favor. É fum fum furum fum, fum furum fum, fum furum fum, fum fum furum fum, fum furum fum, furum fum fum. 5, 4, 3. Here to stay. É here de quem? Here to stay. É here to stay. É here to stay. É, maestro Zezinho, qual é a música? Não levaram os pontos. Não levaram os pontos porque se vai copiar. Porra, malandro, brincadeira. Número 8, quantas notas? 4. 4 notas para o número 8, maestro Zezinho. Distribua para nós 4 dedilhadas do seu pianinho. Ótimo. É. Ah, malandro, 4 notas é isso aí. Ó. Vocês que fazem essas músicas aí, se vira. Quer ouvir de novo? Repete, vai adiantar para alguma coisa? Todo, vocês têm mais cabeça para pensar, hein? Maestro Zezinho, 4 notas de novo. É furum, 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 furum. Pode ser qualquer uma, né, pelo visto. Before I forget. Before I forget. Maestro Zezinho. Ô, oh, José, José. Qual é a música? I have screamed until my face collapsed. I've waited as my time's elapsed. Now all I do is live with so much fate. I've wished for this, I've bitched at that. I've left behind this little fact. You cannot kill what you did not create. I've got to say what I've got to say. And then I swear I'll go away. But I can't promise you'll enjoy the noise. Não levaram os pontos, a música era Duality. Porque vacilou. Eu sou trouxa. Quem? Trouxa. Não fui eu, foram eles, viu? Na boa, os caras mal encarados, malandro. Jonathan Davis, quantas notas? Mais 5. 5? 5 notas. 5 notas, maestro Zé Wilson, Zé Cusim, Will. Muito fácil, mó baba, malandro, os caras tão, ai, morri, não vai nem ouvir de novo, tem que matar na primeira. Toglets. Como é que é? Toglets. Como é que é? Toglets. Toglets. É o Douglas? É o Douglas. É a música do Douglas. É a música do Douglas. É o Douglinhas. Maestro Zezinho, qual é a música? Pontos, muito bem. A música é Thoughtless, ou na língua deles é a música do Douglão. É Douglas. Slipknot, quantas notas? 4 notas. 4 notas, Zezinho. Zezinho, 4 notas aí no xilofone. O Zezinho meio que errou na segunda, né? Foi meio. Mataram? Como não? Tá ridículo. Tá fácil demais. Vou ter que ouvir de novo? De novo. Até eu matei, malandro, que não conheço nenhuma música de vocês. Zezinho, 4 notas. Aí ele deu uma escorregada. 5, 4, 3, 2, 1. Eeyore. Como é que é? Eeyore. Eeyore. Como é que chama? Eeyore. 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 Maestro Zezinho, qual é a música? Não levaram os pontos, a música era Before I Forget. Banda que estiver na frente vai tocar. Slipknot está na frente. Pronto, número 2. Fique feliz. Toca pra gente, malandro. Fuck it out!
Agora, meu amigo, minha amiga de casa, eu quero dar aquele toque bonito pra você que tá me assistindo agora. Quando acabar esse programa, Brasil, entre na internet. Isso mesmo, aquele acessório que está ali ao lado da televisão, chamado computador. Acesse o www.mtv.com.br/Covernation. Só lá. Só lá você vai ficar por dentro de todos os confrontos que já rolaram aqui na nossa Arena Cover Brasil. Lá você também vai ficar sabendo como fazer para participar do programa e muito mais. Quanto você pagaria por isso? Não responda ainda, porque você ainda leva a biografia das Grupolinhas. Entre agora, www.mtv.com.br/CoverNationBrasil. Agora é a hora da prova em que a banda vai ter que mostrar toda a sua capacidade musical. É uma das provas mais difíceis desse programa, porque não adianta só tocar. Tem que botar a cachola pra funcionar, meu velho. Tem que lidar com imprevistos. Tem que lidar com a capacidade de improvisar e compor. Tudo ao vivo aqui na televisão. É a prova do improviso. A banda vai ter que tocar e o vocalista vai ter que improvisar uma letra usando as seguintes palavras. Biscoito, caramelo e chocolate. Valendo 8.63 Twinks. A gente vai começar com o Corne. Jonathan Davis está preparado. Palavras: biscoito, caramelo, chocolate. É 3, é 2, é 1. Vai! Chocolate, caramelo, biscoito. Biscoito, biscoito. Chocolate, caramelo, biscoito. Biscoito, biscoito. Chocolate, caramelo, biscoito. Biscoito, biscoito. Chocolate, caramelo, biscoito. Biscoito, to, to. Caramelo, biscoito, biscoito, chocolate. Caramelo, biscoito, chocolate. Uou! Os caras foram bem, hein? Foram muito bem. Foram criativos, vai ser difícil bater. Eu quero ver, o maluco já tá com taco de beisebol. Qualquer problema aí, você... Olha lá, hein? Palavras, biscoito, caramelo, chocolate. É 3, é 2. Atacada, hein, malandro? Foi! Chocolate, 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 chocolate. Cara, foram bem, hein? Valendo 8.63 Twinks. Koala, quem você achou que saiu melhor? As duas bandas mandaram bem pra caralho, mas vou ficar com o Slipknot dessa vez. Slipknot. Agressividade. Foram rock and roll. Filipão. Filipão Solari. Filipão Scolari. Felipe Scolari. Quem você acha que saiu melhor na criatividade, no improviso, enfiando as três palavras no meio da música? Corne! Um voto para o Korn e um voto para o Slipknot. Você já tá empunhando uma gaita de folhas aí, né, mano? Caso ganhe, já sai tocando, né? Muito bem. Vascão, quem vai se sair melhor e vai levar 8.63 Twinks? Korn! Korn foi o vencedor da nossa prova, então tá aqui 8.63 Twinks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8. E peraí que é 63, hein? 63, nós temos que ser justos. Tem que dividir em 3, mais ou menos. Pra você. Esse aqui é pra mim. Foi ponto pro Korn! Caralho, tio Patinhas.
Senhoras e senhores, não saiam daí que daqui a pouco a gente volta com mais Covernation. Bloco final na sequência em prova do Crossroads. Não saiam daí. Korn contra o Slipknot. Senhoras e senhores, último bloco desse Covernation especial, porrada na cabeça, de um lado Korn, do outro Slipknot. Placar geral, 38.15 bagulhinhos pro Slipknot e 33.46 bagulhinhos pro Korn também. Essa prova, como vocês bem sabem, ela vale 5.25 centígrados cúbicos. Eu não sei se essa medida realmente existe, a gente ainda tá na procura, mas é uma coisa bonita de se falar. Centígrados cúbicos. E o que interessa é que agora eu quero música de grande finale. Tiozão, olha só, achamos o seu irmão desaparecido, o Koala. O reencontro mais bonito da TV. Ô louco, que é esse, tiozão? Que tipo de irmão é esse? Eu estou fora desse relacionamento. Preste atenção agora, jurados. A banda, bandas e bandas, e as duas bandas, Korn e Slipknot. Meuzinho, joga esse dado, magreza humana. Teremos um duelo de bateria. Foi a vontade do destino. Os deuses do rock pediram bateria. E é isso que nós vamos proporcionar, porque nós não somos loucos de negar isso, um pedido do deus do rock. Bandas podem abrir o caminho pro David Silveira contra o número 1. Vamos começar com o número 1. É 3, é 2, é 1. Vai, mano! Ó, o cara tirou onda, hein? Tirou onda, malandro! Muito bem, David Silveira, vai lá. Silveria, whatever. Uou! Número 1, próximo golpe. Ó! Fez um malabarismo ali, está, ele pegou meu arma, ó. Agora vai, hein? Tirou onda, hein, malandro? Tirou onda, hein? David Silveria. Ó, bateu no coco, mano. Ó a cabeça louca. Ó, os caras são bons, os caras são muito bons, e agora presta atenção, último golpe do número 1. Último golpe do David Silveria. Jogou pra cima as baquetas, mano.
pediu a vitória, levantou a galera, metade aplaude, metade vaia. O número 1 ali tá com cara de Hellraiser, vai matar o cara, hein? Muito bem. A plateia grita ensandecida. Os ânimos estão à flor da pele. Motins, segura aí, malandro. Filipão, que esse desenho aí de que é? Do Mionzinho? É, pode ser do Mionzinho, pode ser seu também. É bom, depende do ponto de vista. Somos um só. Depende do ponto de vista. Quem você acha que vai levar o troféu Dani Carlos do programa de hoje? Olha! Olha, momento de muita expectativa, eu gostei muito. Eu acho que foi a primeira vez que eu vi um baterista tocar sem a menor emoção, né? Porque ele realmente não mexeu a boca, não mexeu o olho, não mexeu nada. Então, sim. O meu voto vai para... Até porque ele tava mascarado, né, Marcos Mion? Ele tava com máscara, eu ia exatamente então, tirar as palavras da minha boca. É do Slipknot. Um voto pro Slipknot. Um votinho pro Slipknot. E você teve todo esse tempo pra fazer esse desenho, é? Eu sou um artista. Que menino talentoso, né? Se quem quiser me contratar. Já veio. André Vascoleto. Ah, meu, eu tô com uma peça de teatro. André Vascaíno Louco. Você, nesse momento, vai dar o seu voto, meu querido. Se votar no Slipknot, eles já levam o caneco pra casa. Se votar no Korn, ainda tem jogo com o Coalão. Vamos lá. Vascaíno, eu quero ouvir no microfone você falando quem vai levar pra casa o troféu agora. Bom, eu? Vai, Vascão! Pera aí, pô! Tô tocando papel aqui, é velho! Eu não quero acabar com... Eu não quero saber de papel, quero que você fale! Quem vai levar o troféu, Dani Carlos? Korn! Um voto para o Korn, um voto para o Slipknot! Depois dessa... desse display de força, eu só posso pedir uma coisa à minha produção. Música de grand finale! Tiozão, vai lá e dá um abraço no seu irmão sumido de anos. Mas olha lá o tipo de abraço. Avó, preste atenção agora, Koala, irmão do tiozão. Olha só. Quem seguinte, vai levar o troféu? Deixa eu falar uma coisa muito justa antes aqui, de você rapidinho. Falar, eu quero saber o que você achou das duas bandas e eu quero que você discorra a respeito disso. Não, era isso que eu ia falar. Os caras tocam pra caralho, não tem como julgar quem é melhor. As duas bandas são foda pra caralho. Desculpa aí se a gente não consegue votar, às vezes tem que escolher entre um e outro. Meu voto vai pro Korn. Foi ponto pro Korn. São os vencedores do nosso Cover Nation de hoje. Valeu, tchau. You're not taking